Policiais da Baixada Santista ficaram impressionados hoje pela manhã ao abordar um adolescente no bairro Jardim Real, em Praia Grande. Segundo os PMs, o adolescente estava avaliado em R$7.000, só de roupas e acessórios em que estava no corpo. O jovem dirigia um carro importado, no valor de US$77.000. O caso foi registrado na delegacia sede da cidade e ganhou o nome de Riqueza e Abundância. O jovem tem o apelido de Menino do Sete e já virou um dos mais conhecidos no mundo da ostentação. Excesso de riqueza ou abundância de bens materiais, pecado, ganância. Admirável por todas elas, só tem sete mulher, deve tá pagando promessa. Carta na manga, coelho na cartola, os bicos sabem que o dólar tá em alta. Várias no pé, tudo no meu domínio, até os oponentes tá me achando bonito assim. Sem dar uma trégua, só gosto do meu jogo. Em vez de temperar os bicos mole, eu passo o rodo. Em vez de temperar os bicos mole, eu passo o rodo. Eu vim de lá, de fora, aonde mora os piores vilões que você já ouviu falar. Nós é a moda de corpo e alma. Eles até tentaram, mas não conseguem me dar. Eu vim de lá, de fora, aonde mora os piores vilões que você já ouviu falar. Nós é a moda de corpo e alma. Eles até tentaram, mas não conseguem me dar. Mano é monstrão, zicafunk.net, o terror da divulgação, tá ligado?